meninas e meninos, vamos dar início a outra aulinha, tá? Nós vamos fazer 3 pedagogos, 2 meninas e 1 menino. Eu vou subir 2 vídeos separados para não ficar uma aulinha comprida, tá? As meninas eu subo junto, dou aulinha de uma. Então, começando com o cortador. Número 3, nós vamos tirar 4 quadradinhos desse, que são nossos livros, tá? Então, olha, nós vamos fazer as marcações, né, que o livrinho tem. Eu vou fazer dos quatro cantinhos, porque na hora de fechar, pode ser que a gente feche errado. Então, fica os 4 cantos marcadinhos. Eu vou tirar 4 para cada bonequinha. São 4 livrinhos que elas vão ficar sentadinhas em cima, tá bom? Então, quando eu tiver todos eles já cortadinho, semi-seco, nós vamos colocar a capinha, tá bom? Então, eu vou tirar mais umzinho aqui, ó. Não precisa ser uma regra todo ele igualzinho no tamanho. Porém, não vamos fazer com diferenças grandes também, tá? Vocês passam o olhinho no molde, né, que vocês estão utilizando. Tô usando o cortador número 3, tá? Lembrando aí a vocês. Só tô fazendo as marcações. Então, eu vou seguir esse processo e retorno. Então, vamos encapar os nossos livrinhos. Eu deixei um para ser encapado. Porém, não tem mistério, tá? Ó, eu passo um pouquinho de cola de um lado e de outro só para fixar. Posiciono, fecho, vou levantar, deixa eu tirar esse pedacinho aqui, tá, um pontinho pretinho aqui, senão depois que eu misturar a massa. Então, o segredo do livrinho, gente, tem pessoa que faz assim e assim, não, ele tem que ser cortado todo ele, por etapa, tá? Ó, senão não fica um acabamento legal, tá? Aí aqui a gente vai diminuindo, ó. Até onde a gente quer. Não tem excesso aqui, ó. Feito isso, vocês vão bater com essa lateralzinha. Ó, apareceu mais um pedacinho, tá vendo? Conforme a gente bate, pra ele ficar quadradinho aqui assim. Nós vamos colar, tá? Ó, eu já tenho aqui 3 livrinhos já encapadinho. Deixei um só pra encapar com vocês. Então, dou aquela batidinha dos dois lados, como eu mostrei. Gente, sem segredo mesmo. É bem fácil.
Então, aqui, ó, vai o nosso quarto livrinho. A partir daqui, a gente monta a nossa bonequinha. Ó. Já podemos, inclusive, para não facilitar encontrar um vizinho, demais, né? Nós vamos centralizar dando uma leve pressionada. Isso é importante, que os livrinhos estejam todos eles bem retinhos. Tá? Quando estiver bem mais sequinho, a gente volta. Então, vamos lá, meninas. Para as perninhas, nós vamos usar 18 gramas de nascimento da pele. São duas, eu já adiantei uma, vou fazer essa com vocês. Ó. Vou tirar o pezinho, ó. Pra gente começar a fazer a nossa perninha. Vamos puxar pezinho, ó. A frente do pezinho, tá? Ajeito, tornozelozinho, ó. Bonitinho. Atrás, na perninha, ó, nós vamos fazer a marcaçãozinha, ó, da batatinha da perna. Vamos suavizar. Feito esse processo, meninas, eu tirei um livrinho, tá? Porque eu achei que ficou muito alto. Eu deveria de pôr um livrinho mais fininho. Então, ia ficar exagerado e acabar ficando feio. Então, nós vamos posicionar, ó, nossa perninha em cima do livrinho. Vamos descer essa perninha pra cá, ó. E essa nós vamos atravessar pra cima. Aqui a gente vai. Depois a gente consegue colocar o sapatinho, tá? Que o espelho vai colher um pouquinho. Sem problema nenhum. Então, nós vamos colocar um palitinho.
para fixar. E essa é a posição. Procura alisar bem para não ficar nenhuma marcaçãozinha, tá? Ó, perninha bem jogadinha. Na hora que colocar o sapatinho, fica bonitinho. Ó. Feito esse processo, vou pegar a massinha preta já pra gente fazer a parte do corpinho que nós vamos deixar secar, tá? Gramas por fim, tá? Essa parte nós vamos deixar secar para amanhã. A gente continuar. Então, sovamos bem, né? Os bebezinhos estão brincando. Olha só, estão se matando. Limpa na mão, gente, para não poder pegar massinha clara. Vou pesar aqui. Duas gramas, tá? Então, 2 gramas é pra parte do pescocinho, tá? Pescocinho e essa parte de cima do colo, pescoço. Então, nós vamos abrir uma valinha, ó. Onde nós vamos encaixar. Eu creio que 2 gramas é o suficiente. Ó, eu vou tirar mais um pedacinho. Vocês colocam 1,5, tá? Eu acho que ficou grosseiro. Um tantinho. Aqui nós vamos encaixar um palitinho e vamos puxar um pouquinho pra cima, ó. Arredondando, dando formatozinho do pescocinho. Pra ficar bonitinho. Lembrando que a gente tem ali um palitinho também, né? A gente vai encaixar ele agora aqui, ó. Com cuidado. Vamos voltar a alisar, ó. Vai entrar um detalhezinho branquinho aqui na frente. Fiquei mais um pouquinho branquinho. Então, meninas, vamos deixar secar esse estágio assim que tá aqui, não tá? E amanhã a gente volta com a decoração, tá bom? Ó, eu vou passar um pouquinho de colinha aqui, ó. Só pra ajudar a fixar agora a perninha. Já deu uma ressecada.
mantendo bem retinho assim, tá? Então, meninas, para cabecinha, eu vou usar a bola 40. E vou tirar só uma tampinha, tá? Uma pontinha bem pequenininha. A minha circunferência, ela é 30, mas eu consigo trabalhar em cima da 30 com a bola 40, tá? Nós vamos encaixar a nossa massa. Vocês viram que eu botei bastante, né? Porque senão não vai dar conta da bolinha. O lado retinho pra dentro. E vamos suspender agora a nossa massinha. A gente tem um pelinho aqui. Se não tiver que eu não conseguir tirar, eu vou ter que refazer. E eu não enxergo. Deixa eu ver. Consegui. Depois a gente tira o excesso de massinha. Fortalecer aqui a marcação, ó, bolinho, vamos puxar bem essa, ó, e tem isso, eu vou colocar o bolinho primeiro. Olhinho, é o estilo olhinho da Moana, tá, meninas? Eu comprei pelo Mercado Livre esses olhinhos 3D do Flávio Franco. PP 54 pares, tá? Sim, quem se interessar, vale muito a pena, tá? Eu comprei 540 pares de olhinhos por um preço muito bom. Vamos separar agora duas medidas iguais para a orelhinha. Vamos diminuir um pouquinho essa. Isso aí. Vamos colocar nossa orelhinha. Esse mesmo vídeo dessa cabecinha vai servir para os três bonequinhos, tá? Então eu só vou incluir o mesmo vídeo da cabecinha, tá? Para não fazer. Não vai ter diferença nenhuma, nem de olhinho,
A única diferença que vai ter é de pintura, e vocês vão ver. É, feito isso, nós vamos botar a boquinha. Botar não, marcar meninas. Expressei mal. E vamos levantar um narizinho bem singelo, assim. Eu prefiro um narizinho assim, tá, meninas? Mas se vocês quiserem botar, fazer a bolinha e grudar, fique à vontade também. Também pode. Tá? Então, ó, já temos aqui uma cabecinha pronta. Ó. Tá? Vamos colocar o palitinho e vamos deixar secar de cabecinha para baixo, ok? Oi, meninas, voltamos aqui com a nossa formanda. A gente sabe que massinha preta, ela tem muita pigmentação, né? Então, eu já tô, ó, bem, até mesmo que eu tenho, eu sou um pouquinho na mão. Então, sempre fica algo agarrado, por isso que eu tenho sempre um paninho. Nós vamos usar o quarto cortador, tá? Quarto cortador. Vamos fazer um furinho no meio, ó. Esse furinho eu vou abrindo ele devagarzinho, ó. Vendo? Eu deixo que ele entre aqui bem justinho, ó. Por isso é importante a parte da blusinha, né, que é a parte de cima, ela tá bem sequinha. Pra gente não precisar reganhar muito. Ó, tô ajustando só. Não passei colinha porque tá bem fresquinha a massa, tá? Agora a sainha aqui a gente ajeita, ó. Já temos a sainha colocada. Sapatinho. Dois pedacinhos bem pequenininhos, tá? Eu não vou medir o sapatinho, não, mas é mais ou menos uma graminha. Mas às vezes a pessoa vai colocar um sapatinho mais gordinho. Ou um modelinho diferente. Pronto, meninas, voltamos. Ainda tá maleável, tá vendo? Pra gente colocar o sapatinho, ó. Nós vamos fazer uma bolinha e achatar, tá vendo? Vou começar por esse aqui.
Eu vou encaixar, ó, lá atrás. E vem fechando. Faz um pedacinho menor. Um sapatinho. Vamos fazer a mesma coisa com o outro. E vamos puxando, tá vendo? Fechando. Eu não vou pôr saltinho, tá? Eu não programei ela sentada pra pôr saltinho. Mas se quiser, pode colocar. Eu já fiz com saltinho também. Vou tirar um excessozinho de pontinho que ficou nesse, que não me agradou. E tô aqui afinando de novo. Então, meninas, dois sapatinhos colocados. Tá? Eu vou lavar minha mão agora do preto pra gente fazer o acabamento e o cintinho, tá bom? Bom, meninas, vamos colocar a faixinha. Vamos fazer um rolinho fininho. Vamos dar uma aberturinha, ó. Começa da pontinha, onde vai terminar o lacinho. Onde nós vamos colocar a parte do laço pendurado. Agora nós vamos fazer aqui o lacinho, com essa sobrinha aqui mesmo, ó. Se precisar, a gente corta mais um pouquinho. Vamos precisar cortar mais. O grande. Um pedacinho de branco.
nós vamos abrir. E com um cortador de folha, flor, faz. Eu vou tirar aquele detalhezinho. Também vou passar colinha. Deixar a cabecinha colada. Então vou aqui só posicionar. Também vou deixar a cabecinha colada para quando a gente colocar o cabelinho. Agora com o azul, minha mesa agora ficou com óleo, gente. Deixa eu conseguir fazer daqui. Vamos colocar coloquei primeiro. Procura colocar retinho, né? Vou colocar mais umzinho. Saiu um pouquinho tortinho, só vim com a faquinha que ela corrige, tá? Ó, já tá. O bracinho nós vamos fazer com 5 gramas cada bracinho. Vamos salvar bem essa massinha.
gente, tá escorregando aqui. A parte mais gordinha é a parte de baixo. Nós vamos abrir um buraquinho, ó. É só uma pontinha. E vamos colar. Primeiro bracinho. Segundo bracinho. Nós vamos abrir também. E vamos dar uma dobradinha, ó. Só vou encostar aqui, ó, pra marcar. Vou lavar minha mão para fazer a cupele, tá? Para a mãozinha, nós vamos usar uma graminha. Eu já pesei para adiantar. Então, nós vamos fazer estilo uma pazinha. Vamos tirar o dedinho. Marcar os dedinhos, meio, meio, meio. Ajeitamos e vamos fazer o outro. Deixa eu botar assim para não sair errado. Tirar um pedacinho do punho. Simãozinho aqui. Perto da sainha. Tirar um pedacinho do punho. Essa mãozinha dobradinha. Deixa eu ver aqui a posição do braço de novo, pra não errar. Agora nós vamos fazer o rolinho para ela segurar o canudinho. Colei na mãozinha e vou fechar, ó.
de novo para ver a posição, ó. Vamos colocar para secar nessa posição, tá? Quando tiver mais seco, eu colo. Vamos colocar o cabelinho agora da nossa menina. Primeiro eu vou fazer aquele acabamentozinho, né? Pra não correr o risco de aparecer. Vamos opor, né? A gente cobre uma apertadinha na massa. Essa massa tá muito molinha, gente. Tá horrível de trabalhar. Ó, suja a nossa bonequinha toda. Olha isso mesmo. Agora a gente vai abrir uma massinha. Fazer marcações. Vamos cortar para a gente enrolar. Como eu falei, essa massa está mole. Eu não gosto de trabalhar com a massa assim, não. Mas não tem jeito. E vamos medir aqui. Tiramos o excesso. Vamos dar outra remarcada. Quando a massinha tá molinha, a gente tem que ir tomando cuidado. O certo não seria eu botar o cabelinho agora, era deixar arrumadinho aqui na mesa.
Deixa eu levantar aqui um pouquinho, vou te mostrar. Não adiantou muito suspender o ventilador, não. Mais fácil ficar balançando a... Ó, uma dobradinha e eu vou encaixar aqui, ó. Aí aqui eu vou começar a dobrar, enrolar. Botando uma massinha grossinha. Quero que a orelhinha fique de fora. Pra me colocar o brinquinho nela. Fazer a massa de chapéuzinho, ó. Deixa eu pesar pra vocês, apesar que não há necessidade também, tá? Porque são vários tamanhos, então o tamanho que vocês... 6 gramas, o tamanhozinho que vocês colocarem. Tem pessoa que faz mais larguinho, outras faz mais... estreitinho, mais compridinho, tá? Então, dele é pretinho, tá vendo? Vou dando mais uma amassadinha. E aqui, meninas, eu tiraria o quadradinho também. Mas eu não vou tirar, porque... eu já tirei. Com o terceiro cortador, tá? Quadradinho preto pra adiantar. E vamos cortá-la.
eu deixei secando, tá? Pra não entortar. O do menino eu fiz porque a massa tá bem durinha. Esse aqui, como a massa tá molinha, eu não quis abusar, não. Eu quis deixar antes. Pra gente montar nossa bonequinha. Então, praticamente, ela tá definida, né? Nós vamos maquiar, botar brinquinho, ó. Ficou bem fofa. Bem fofinha. Adoro fazer formando, meninas. Adoro. Ó, o cabelinho tá certinho. Ó. Tem o cabelinho bem compridinho, ela. Voltamos com a maquiagem. Oi, meninas. Então, eu vim mostrar pra vocês como ficou a nossa formando, tá? Eu só vou dar uma pontinha douradinha aqui embaixo pra dar um realce, tá? E vou colocar o brinquinho, isso vocês vão ver na foto, tá? E a outrazinha, assim eu tô subindo o vídeo em duas partes pra não ficar um vídeo longo, tá? Então essas são as duas menininhas e o menininho vai subir também, separadinho, tá? Uma modelagem diferente. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? É uma lembrança que sai bem, tá? Vocês vão ganhar um dinheirinho. E vamos que vamos, meninas. Fiquem todas com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau.